fala galera que curte o canal Brasil do Trecho tudo bem com vocês estou aqui com a empresa Irigari guindastes e Transporte que está com vagas aí para motorista carreteiro é isso mesmo então vamos lá a vaga é disponível para o motorista de carreta e os requisitos são custo de cargas indivisíveis habilitação categoria E disponibilidade para viagens e experiência na função a vaga está disponível para a cidade de Araguari Minas Gerais então se você mora em Araguari Minas Gerais ou nas proximidades, você pode participar do processo seletivo aí. E os interessados em trabalhar na empresa devem enviar o currículo é, atualizado para o e-mail, que é rhirigari.com.br. Beleza? Eu vou deixar esse e-mail aí na descrição para vocês anotar e enviar o currículo de vocês, tá bom? Então é isso, galera. Eu volto mais tarde com mais vídeo de vagas e desejo boa sorte para vocês, tá bom? Até o próximo vídeo.